todos querem dominar o mundo. Depois dessa fase, para onde vamos? E será que lá ainda estaremos juntos? Quando nós colhemos tudo que plantamos e só nos restarem uns poucos segundos. Imagine o filme que vai estar passando. Olha ao seu redor, esse é o plano de fundo. Hey, esse é o último episódio da tribo que incendeia. Isso é batalha. Isso é batalha. Eu tenho pé, se cê não arruma porra nenhuma. Parceiro, pensa bem, aonde
você tá no momento. Todo mundo sabe que rima bem. A primeira cê chegou, se prendeu, foi aplaudido. A última cê rimou comigo e vai sair fudido. Cê vai entender o porquê que essa fita, mano, não é pra você. Cê começou bem, mas não soube finalizar o round. O nacional é igual aqui, essa porra não é playground. Votos, terceiro round, um voto magrão, certo? Vai ter terceiro round nessa porra, geral, geral, vamos pra cima, aê! DJ! Aí! Aí! Uou, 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 uou! Assim, ó, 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 e a plateia quer o quê? Quer o quê? O que que há? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E a plateia quer o quê? Quer o quê? O que que há? Vai matar ou vai morrer? Aí, magrão no ataque, certo? Pode voltar, volta, Ducão. Volta. Vamos que vamos, então! E que é terceiro round, muito louco, grita sangue! Porque todos querem dominar o mundo. Depois dessa fase, para onde vamos? E será que lá ainda estaremos juntos? Quando nós colhemos tudo que plantamos e só nos restarem uns poucos segundos. Imagine o filme que vai estar passando. Olha ao seu redor, esse é o plano.